Prefeito Humberto, a gente pode finalizar agora essa matéria aqui na cidade de Rio do Oeste. Vários eventos acontecendo hoje aqui na cidade. E esse jogo maravilhoso aí, mostrando que a equipe de Rio do Oeste tem potencial, tem atletas de qualidade, vencendo o jogo da equipe aí do Pinheiros por 2-0. Né? Eu disse assim, quando o Maurício me ligou lá de Garopaba, Humberto, como é que é o time? Tu traz um time bom guerreiro porque vai perder aqui. Rapaziada aqui do Rio do Oeste, era da Polenta, é time forte. 2-0, merecido, né? Porque embora o campo esteja encharcado, mas é para os dois, né? Parabéns aí ao teu Ratinho, que faz um grande trabalho no esporte. A nossa gurizada aí que jogou muita bola, eu sei que amanhã tem campeonato da Liga, parabéns para todo mundo. Mas acima de tudo, parabéns ao nosso departamento de educação, o pessoal da saúde, o pessoal de obras, o pessoal do esporte que está aí trabalhando até agora lá na FEPOL também, toda a criançada que veio, o pessoal do Estantijo aí fora, que está tudo garrado ali fora, entende? Agora que ficou bom, né? Aqui também, enfim, comemoramos do jeito que foi possível nesse momento, mesmo com muita chuva, né? Mas com alegria, não deixamos passar em branco uma data tão importante que é a emancipação política, que é a emancipação de um povo, né? Onde é uma grande conquista isso. Então, se eu vim a vocês também da imprensa aí, enfim, a nossa rádio, vocês da RioNet, né? Muito obrigado pela essa cobertura. E com certeza, o ano que vem, a gente vai, já dizendo aqui que o ano que vem, se eu vim, a gente vai unir as três festas, né? A festa do agricultor, da FEPOL e dia do município numa festa só em junho. Vamos fazer uma grande festa e já disse primeiro na outra entrevista também para 87 que nós vamos fazer uma festa para o nosso povo principalmente, para chamar o nosso povo de volta para a FEPOL, certo? Que é o que é o mais importante, a nossa comunidade, a nossa sociedade. E vamos fazer essas três comemorações numa grande festa só, Silvinho, você vai ver que vai ser legal demais. E já convidando, vai ser a festa da FEPOL do ano que vem, vai ser em junho, com a agricultura, junto, enfim, com o dia do município, tá? Porque nós queremos resgatar uma outra situação, que o que a gente viu nas últimas duas festas foi a evasão do nosso povo. É uma realidade, não é uma crítica, mas é uma evasão do nosso povo. Não adianta vir pessoas de fora se o nosso povo não participa. Então nós temos que armar uma maneira de trazer a nossa população de volta, tá? E todo ano fazer uma grande festa e comemorar. Obrigado a todo mundo que participou, tá? E parabéns, Rio do Oeste. Prefeito Humberto, a gente não pôde encerrar aí parabenizando a todo o município, porque a festa anterior, mas agora vamos encerrar aí, você dando parabéns para todas as pessoas do município de Rio do Oeste. Repetindo, né? Parabéns para todo mundo, para todo o Rio Estense, porque são 101 anos de colonização, 55 de emancipação política, tem que comemorar, porque Rio do Oeste é uma cidade que é histórica, tá? Está no mapa de Santa Catarina, tem uma história, tem trabalho, é um povo guerreiro. Obrigado, parabéns, um beijo para todo mundo. Até ano que vem. We'll be right back.